Salve, meus amigos! Estamos chegando para mais um vídeo aqui no canal. Antes, aquele pedido de sempre: curta, compartilhe, se inscreva no meu canal, ative as notificações, por gentileza. Vamos lá, galera. Muito bem. Ponte Preta e Cruzeiro se enfrentam hoje, 9h30 da noite, no estádio Moisés Lucarelli. A Ponte Preta, assim como o Cruzeiro, não venceu nenhuma partida na Série B ainda. Perdeu a última partida para a equipe do Sampaio Correia por 1-0. E o Cruzeiro, para esse jogo, vem com novidades aí. Ariel Cabral foi relacionado para a partida, começa no banco de reserva. E Rômulo vai atuar hoje nesse jogo na lateral direita. Marcinho vai continuar no meio, centralizado. Vamos ver aí que o técnico Moza vai escalar para essa partida aí no meio de campo, né? Com muitas alterações. Então, o provável Cruzeiro para encarar a equipe da Ponte é o seguinte, pessoal: Fábio, Matheus Pereira, Rômulo, Ramon, Eduardo Brock. Aí no meio de campo, a dúvida: Flávio, Matheus Barbosa, Marcinho, Bruno José, Rafael Sobis e Bissoli. É o Cruzeiro buscando a primeira vitória na Série B, pessoal. Um abraço e até a próxima.